I've been lying here, staring at the wall. Since I met you, I've been so messed up, it's critical. Olá, meu nome é Gustavo. O meu é Marcelo. Nós somos do curso de Suporte e Manutenção de Microcomputadores e Redes Locais. E vamos ensinar a como conectar um cabo jack ao PET-P. O PET-P é uma estrutura de montagem de rede que possui a principal função de fazer a conexão entre o cabeamento que sai do rack de telecomunicações e chega às tomadas de telecomunicações. O PET-P é dimensionado pelo número de portas 24, 48 e 96 portas RJ45. O jack é usado em equipamentos de telecomunicações. Ele é comum em plugos de telefones e em equipamentos de computadores. Os seus principais padrões mais conhecidos são RJ11, RJ14 e RJ45, que é o padrão que nós iremos utilizar para a demonstração. Primeiramente, devemos desencapar o cabo de rede utilizando o desencapador. Em seguida, separamos os fios que compõem o cabo. Após terminar de separá-los, pegamos o conector jack RJ45 e observamos seus padrões de conexão, que estão contidos no próprio conector. No caso, vamos utilizar o padrão A para esta prática. Smoking on some grass, got me thinking about your ass. Can't believe it didn't last. Ride or die, I guess we crashed. Left me hanging and now I'm drinking and I don't drink, but I'm no saint. Broke my heart like I break the bank. Coloque os fios de acordo com o padrão e com o auxílio do push-down faça a crimpagem. What you think your shit don't stink. Fucking with you now I gotta see a strength. I think about you more than I blink. We were so right like ink. I think you want me like I want you. Overall like a jumpsuit. You can count on me like 1, 2, but you drop me like the sunroof. Fuck's up with that? I want your ass back. So won't you put us back? Let's throw that ass back. Damn. And we don't even speak no more. But you had me at hello. Após descascar a ponta do cabo de rede, devemos posicionar os fios de acordo com o padrão B, para que a conexão fique crossover, ou seja, pontas de padrões diferentes que ligam equipamentos de naturezas iguais. Após posicionarmos os fios, devemos fazer a crimpagem utilizando o push-down.